eu sou Gisele Abramoff, cantora, e eu assisto a Adriana Calado TV. E você? Olá, pessoal, Adriana Calado TV. Hoje eu quero falar sobre um pouco sobre motivação, né? Porque a gente está numa fase muito complicada aí, com pandemia, com lockdown, e eu sei que a gente está cercada de uma energia já muito pesada com tudo isso que está acontecendo. A gente sai nas ruas e vê as ruas vazias, vê aquele clima de enterro, né, por tudo quanto é lado. E realmente tem motivo para isso, porque não tá de brincadeira, né? Muita gente em hospitais, muita gente sofrendo. Nesse exato minuto que eu tô falando aqui, tem pessoas que estão sofrendo em hospitais, eu sei disso. Mas, gente, a gente tem que manter a positividade, a gente tem que manter a força, porque se todos ficarem numa energia ruim, se todos ficarem doentes e tristes, doentes psicologicamente tristes, não vai melhorar nem um pouco a situação dessas pessoas que estão, infelizmente, sofrendo, doentes ou os parentes dessas pessoas. Muito pelo contrário, se mudar, vai mudar para uma forma negativa, porque quanto mais negatividade a gente tiver no ar, mais negatividade vai trazer para todo mundo. Muito pelo contrário, vai piorar a situação dessas pessoas também. Então, por isso, hoje eu quero falar principalmente aí, você tá no Brasil, você tem um sonho, você tem mais do que um sonho, você tem um objetivo concreto, seja de vir pra Europa, seja de morar na Alemanha, ou seja de ou outro objetivo qualquer, e você não tá vendo agora nenhuma chance de você concretizar isso. Seja por situação econômica, seja pela situação atual mesmo da prática, né, que você não está podendo viajar. Então, eu recebo muitos recados de pessoas dizendo: poxa, não posso ver meu namorado que está aí, ou não posso, eu estava com a passagem comprada e não vou poder viajar. Gente, eu mesma vivi isso, eu estava com a passagem comprada do Brasil, no Brasil, para viajar com a minha mãe no aniversário dela para Maceió, e para comemorar os 80 anos dela. Ela queria ver uma tia minha, que infelizmente depois disso faleceu. Ela queria muito encontrar essa tia, e a gente não pôde ir por causa do lockdown. Eu estava lá e teve o lockdown, e exatamente quando a gente ia viajar do Rio para Maceió. Proporcionalmente também é muito triste, porque essa minha tia já estava doente e a minha mãe queria ver essa minha tia. Então, foi uma coisa bem triste. Eu quero dizer com tudo isso, gente, eu quero dizer hoje para vocês não deixarem a peteca cair e não se influenciarem, principalmente por pessoas que vão estar agora perto de você, tirando o seu sonho, tentando fazer você desistir do seu sonho por algum motivo, ou por inveja, ou porque elas mesmas não têm capacidade de correr atrás. Não deixe essas pessoas influenciarem. É muito importante que esse tempo que você tem está aí amarrado, né? Não pode fazer absolutamente nada, nem se você tivesse condição de viajar, você poderia, porque agora tá proibido, né? Não perca esse tempo. Ao contrário, use esse tempo e continue focado, continue com o seu objetivo. Porque você vai ver lá na frente o prejuízo que você teve em perder esse tempo precioso que não volta, pensando errado sobre o seu sonho. Pensando que o seu sonho, que você tem que desistir desse sonho, que não vai dar nada certo. Absolutamente nada é certo agora, nesse momento. Pode demorar um ano, como pode demorar 5 anos para tudo se normalizar, mas uma hora vai se normalizar. Então esteja preparado. Quando isso acontecer, você vai estar preparado, porque agora você continuou pensando o quê? Positivo. Uma das coisas mais importantes que eu quero falar hoje é: se afaste de pessoas negativas. Mantenha a distância emocional de pessoas negativas. A pessoa que não acredita no meu sonho, na minha viagem e tal, é da minha família, não importa. Você não precisa deletar essa pessoa da sua vida. Converse com essa pessoa, essa é a minha primeira dica. Converse com essa pessoa, mas não sobre os seus sonhos.
Tente conversar com essa pessoa, se for uma tia, se for até o seu próprio irmão ou sua própria irmã, se for um parente, converse com essa pessoa outras coisas. Não fale sobre os seus objetivos com essa pessoa, se você já percebeu que ela é uma pessoa negativa, seja pelas frustrações dela, ou seja porque ela é pessimista, ou seja porque ela está muito triste no momento, mas tente se afastar emocionalmente. Essa é a minha primeira dica. A minha segunda dica é: estabeleça limites com essa pessoa. Diga: olha, olha, eu não quero ter que te deletar da minha vida, eu quero poder continuar te encontrando, né? Se for uma amiga querida, alguma coisa assim, alguém que você goste, eu quero continuar te encontrando, mas você não tem o direito de falar desse jeito comigo, que eu sou uma... Porque às vezes a pessoa chega e fala: ah, você vive no mundo da lua, né? Eu já ouvi isso. Você vive no mundo da lua, coisa assim. Não diga para essa pessoa bem claramente que você não quer que ela fale desse jeito com você e que você não quer que ela se meta na sua vida. Fale de uma maneira gentil, mas fale diretamente para essa pessoa. Muito importante é a gente manter a serenidade. Se você leu em alguma mensagem, ou a pessoa falou na sua, te ofendeu na hora, ou te colocou para baixo, coisa assim, mantenha a serenidade. Conte até 5 mentalmente e não discuta com essa pessoa. Não, a gente sempre perde quando a gente discute. Quando a gente bate boca ou quando a gente fica perdendo tempo discutindo em WhatsApp ou escrevendo, rebatendo as coisas que a pessoa escreveu ou te ofendeu ou te acusou, a gente sempre sai perdendo. Então, lê aquele absurdo, ou ouve aquele absurdo, conta até 5 na sua cabeça, serenamente, e se for mensagem escrita, sai. Olha, não dá pra continuar com esse papo, desse jeito, eu não te ofendi até agora, por isso eu não admito que você me ofenda. Então, vou encerrar por aqui a nossa discussão, o nosso assunto, né? Se for isso. Se for pessoalmente também, mesma coisa. Você pode falar: olha, valeu, um abraço, não vou discutir com você, não concordo com isso que você acabou de falar sobre mim, mas eu também não quero discutir, não vou bater boca com você, tá guardado o que você disse, vou analisar, ponto, acabou. Não discuta, não bata a boca com essa pessoa, não revide uma ofensa. Não revide uma ofensa, repetindo, não revide uma ofensa, não discuta. Discussão é energia negativa, que só gera energia negativa, que só vai fazer você perder o quê? A coisa mais preciosa que você tem na sua vida, que é o seu tempo. Tempo é precioso e tempo a gente tem que colocar, tem que usar com energia boa e tem que usar a favor do nosso objetivo. Discutir com aquela pessoa vai te trazer mais perto do teu objetivo? Não. O tempo que você está discutindo ali com aquela pessoa, você tá estudando, de repente, o alemão que você quer estudar, você está, de repente, vendo um vídeo sobre a Alemanha, você está, de repente, procurando um trabalho que vai te dar um dinheiro que você vai poder colocar a mais, juntar para vir para a Alemanha. Enfim, você tá perdendo o seu tempo com uma pessoa que não merece. Então, esfria a cabeça e sai. Sai de perto ou sai do WhatsApp, da discussão, seja lá o que for. Mas sai. Respeite o seu desejo, respeite o seu limite, respeite o seu tempo, respeite as suas prioridades. Se não faz bem para você ouvir, estar com uma pessoa que não te acrescenta, que não te coloca para cima, que não te ajuda, então respeite a você mesmo, não dê mais chance para que isso aconteça, para que isso se repita. Respeite os seus sentimentos. Se você encontra uma pessoa que te faz mal,
que você volta com aquela energia pesada para casa, ou você se desanima. Às vezes a pessoa fala uma frase e você tá toda empolgada. Ah, eu vou conseguir daqui a 2 anos, daqui a 1 ano, eu vou conseguir viajar, eu vou conseguir ou um novo emprego, não precisa ser só viajar, mas eu vou conseguir um novo emprego. E você encontra aquela pessoa e ela fala às vezes uma palavra que te deixa para baixo. E todas as vezes é assim, todas as vezes que você encontra essa mesma pessoa, acontece isso. Então, por que você não se respeita? Por que você não respeita o seu sentimento? Por que você não respeita você mesmo? Volte para casa e diga: essa pessoa eu não preciso, principalmente nesse momento. Daqui a um tempo, vou dar uma outra chance, daqui a um tempo eu até encontro com ela para ver se ela mudou, se ela melhorou, se ela tá em outra fase, se ela tá com outra energia, se passou esse problema dela comigo, né? Porque às vezes, gente, às vezes a pessoa tá tão mal consigo mesmo que ela vê em você uma pessoa ativa, motivada, uma pessoa que tem esse objetivo concreto na sua cabeça. E ela não tem aquilo, falta ela motivação, falta ela, até de repente falta ela até um objetivo, ela não tem nada que se pegue, e ela vai usar você como uma esponja, né? Ela vai ser uma esponja com você, ela vai querer te sugar a sua energia, ela vai querer, através dos problemas dela, através das frustrações dela, através da energia negativa dela, ela vai querer sugar a sua positiva. E você não pode permitir isso. Não deixe que ninguém atrapalhe os seus objetivos. Qual é o contrário disso, gente? Gente, a nossa vida, eu peguei aqui um controle remoto para mostrar para vocês. A nossa vida é um controle remoto. A gente tem que ter o controle remoto da nossa vida. E nesse controle aqui, você tem que conscientemente apertar os botões. Aonde eu tô nesse exato momento? Eu tô num lugar que eu quero estar, eu tô num lugar que me ajuda a crescer, eu tô num lugar que eu tô num ambiente que vai me colocar mais perto do meu objetivo? Não. Se a resposta for não, aperta o botão de deletar. Aperta o botão de deletar, gente. Deleta esse lugar. Pensa: eu não vou mais para esse lugar. Deleta. E pessoas, a mesma coisa. Eu me cerco de pessoas positivas, eu me cerco de pessoas que vão me ajudar, seja psicologicamente, seja com ideias, vão me ajudar a alcançar o meu objetivo. Sim, então eu aperto o botão do aproxima. Não, eu tô com pessoas que, meu Deus, só me colocam para baixo, são pessimistas, só veem os problemas do mundo, ou que só colocam areia nas minhas ideias. Sempre quando eu dou uma ideia para essa pessoa, ela coloca uma areia. Então, deleta. Ou, Adriana, mas é minha irmã, ou Adriana, é meu, sei lá, meu pai, minha mãe. Não tem como eu deletar. Tudo bem, claro que não tem como você deletar. São pessoas que você ama. É o seu pai, é a sua mãe, é um irmão seu, uma irmã sua. Claro, você não vai deletar. Mas você não vai falar sobre essas coisas com eles. Você vai falar sobre qualquer coisa, menos sobre os seus objetivos, suas ideias. Isso sem chance. Isso não. Claro, você vai deixar de ter convívio com essas pessoas? Não. Se forem pessoas muito próximas, você não vai ter como você deixar de ver, né? Você não tem como você ficar um ano sem ver sua irmã, seu irmão, sua mãe, sei lá. Mas você encontra essas pessoas com limites. Você sabe dentro de você, você nem precisa talvez falar para essa pessoa, mas você sempre procura. Se ela perguntar algo sobre seus objetivos, você, suas ideias, seus objetivos, seus planos, você muda de assunto ou você fala de uma maneira muito superficial, mas não entra em detalhes, porque infelizmente não é todo mundo que merece ou que pode ouvir as nossas ideias, os nossos sonhos. E por último, foque-se em positividade na sua vida.
sempre que você se perceber falando alguma negatividade, alguma coisa negativa, ou você vendo essa situação toda de uma forma muito negativa, você bloqueando a sua visão para o futuro, bloqueando, você percebendo que você não quer mais pensar, aqueles planos todos que você tinha, você tá bloqueada, você não quer mais pensar nisso, você não quer mais falar sobre isso, sobre os seus planos. Quando você se perceber assim, para, respira e faz tudo ao contrário. Fale para você mesmo ao contrário. Não, agora eu não posso viajar, mas isso é só uma fase, vai passar, porque tudo na vida passa. Então essa fase vai passar, vai ter uma hora que eu vou poder viajar, vai ter uma hora que eu... Ou você não tem dinheiro para viajar ainda, o euro tá 7 para 1 praticamente. Ai, mas quando que eu vou viajar? Quando eu vou fazer aquele curso na Inglaterra? Quando eu vou realizar o sonho de morar e trabalhar na Alemanha? Como que eu vou fazer isso se eu preciso de dinheiro e o euro tá 7 para 1? Gente, o euro já foi de 2 para 1, de 3 para 1. Realmente, esse é o momento que tá mais alto desde que eu tô aqui na Europa. É o momento mais alto do câmbio até agora. Mas isso não quer dizer que não vai diminuir. Vai ter que cair uma hora. A economia vai se levantar de novo. Então não faz sentido você falar: eu não vou juntar mais dinheiro, parei agora, porque tá um absurdo o câmbio. Então vou parar de juntar, vou gastar, é tudo mesmo aqui no Brasil e pronto, acabou. Gente, não faz sentido isso. Para com esses pensamentos negativos. Se você estava juntando dinheiro e agora desanimou porque o euro tá 7 para 1, para com isso. Volta a juntar dinheiro. Volte, porque vai melhorar, tá bom? Se foque em pensamento positivo. Você não tem nada a perder com isso. Muito pelo contrário, você só tem a ganhar. E por último, eu preparei uma lista de pessoas que você tem que afastar da sua vida agora já. Pessoas que têm os seguintes hábitos: mentiras, pessoas mentirosas. A pessoa, se você percebe que a pessoa mente, inventa coisas, fantasia coisas, se afasta dessa pessoa. Isso é um indício que essa pessoa é um pouco doente, né? Porque quem vive de mentira é doente. Então, se afasta dessa pessoa, essa pessoa é perigosa. Arrogância, gente que acha que é melhor do que você, que sabe mais do que você, que tem mais do que você, que porque tem um cargo alto na empresa, que pode pisar nas outras pessoas, que diz: se você sabe com quem você está falando, né? Essas pessoas, gente, elas são pequenas de alma, pequenas de espírito, então se afaste delas. Obviamente, pessoas invejosas. Não é difícil conhecer quem é invejoso e quem não é invejoso. Eu acredito que o princípio da inveja seja quando a pessoa invejosa é aquela que você percebe que tenta te colocar para baixo, que tenta fazer você, porque é a pessoa invejosa, ela te inveja porque você tem algo que ela não tem. Então ela tenta colocar esse algo para baixo, assim, ela tenta fazer você se sentir menos poderosa nessa qualidade que você tem, para poder se igualar a ela. Ela tem essa ilusão de que se ela colocar você para baixo, você vai ficar igual ou inferior a ela. Então é fácil detectar uma pessoa invejosa. A pessoa invejosa vai ser aquela que ao invés de te elogiar, te coloca defeito, faz crítica demais, te critica demais. Então, se você detectou que uma colega, uma amiga ou um parente seu é assim, se afasta. Fofoca. Gente, sabe o que eu faço quando eu ouço agora uma pessoa falar de outra pessoa? Eu não falo nada, eu não comento nada, eu mudo de assunto. O fofoqueiro, ele quer um cúmplice. Então, se você simplesmente ignorar o que ele falou, ele não vai ter esse cúmplice. Ele não vai... A fofoca não vai seguir, porque você não deu linha na pipa dele. Então, deixa ele falando sozinho. Deixa ele ou ela falando sozinho.
E depois você pensa o seguinte, se ele falou ou ela falou de outro, por que não vai falar de mim, né? Esse é o perigo do fofoqueiro, porque você sempre... Por que que ele não vai falar de mim? Qual é o motivo, né? Se ele falou de outra, se ela falou da amiga dela, da melhor amiga ou sei lá. O fofoqueiro geralmente fala também, quem fala mal de alguém, fala mal também de você. Vitimismo, principalmente agora nessa fase, gente. A gente, tudo que a gente não precisa é de gente que se... que vive se fazendo de vítima. Você já... Todos nós somos vítimas dessa situação que está acontecendo, né? Todos nós com raríssimas... Quem é que está lucrando com essa situação? Ninguém, né? Tirando as entregas a domicílio aí da vida, ninguém está lucrando com essa situação. Então, todos nós somos vítimas. Você não precisa ficar ouvindo mais uma vítima. Você não precisa... Você nem deve se fazer de vítima... Porque a pessoa que se faz de vítima, ela nunca quer que a responsabilidade seja dela. Ela é uma pessoa que é imatura, porque ela foge da responsabilidade dela perante as coisas ruins que acontecem na vida dela. As coisas ruins nunca são culpa dela, né? São sempre culpa de alguma coisa ou de alguém. Você não precisa desse tipo de pessoa perto de você. Você quer ter pessoas perto de você que sejam maduras, que assumem as suas responsabilidades, que são responsáveis pela própria vida, né? Não que fiquem colocando todos os problemas da vida dela nas circunstâncias ou nas outras pessoas. Você não precisa disso. Então se afasta das pessoas que são vítimas, que se fazem de vítimas. Controle. Tem gente que adora controlar a nossa vida, né? Ah, mas você quer ir pra onde? Ah, e você tem quanto? Já guardou quanto? Já juntou quanto dinheiro pra ir pra Alemanha? Ah, mas olha, você já comprou roupa? Você já comprou casaco? Ah, quando você quer ir? Ah, você tá com relacionamento com um alemão? Como é que ele é? Ah, mas cuidado! Gente... Tem gente que quer controlar, quer saber de tudo. Isso é um pouco também do... Tem um pouco aí da personalidade fofoqueira, né? Cuidado! Perceba se a pessoa é controladora, se quer controlar a tua vida e por que que ela quer controlar a tua vida. Por que que ela tem que saber de todos os detalhes da tua vida, né? Outra coisa importante, ganância. As pessoas que são muito, muito gananciosas. Ambição é saudável, é legal ter ambição, principalmente com os nossos sonhos. Nossos sonhos têm que ser grandes, não podem ser sonhos pequenos, não. A gente tem que sonhar grande, até porque se a gente sonhar grande e se a gente conseguir isso aqui, olha, agora tá bom. Agora, se a gente sonhar assim pequenininho, a gente não vai conseguir nada. Então a gente tem que sempre que chutar lá pra cima. Por aí, você tem que sonhar grande pra conseguir o máximo que você puder, mas ganância é aquela pessoa que só quer mais, não importa como, né? Ela quer ganhar mais, ela só pensa em dinheiro, só quer lucrar, né? Aquela pessoa egoísta. Então, a ganância tem muito a ver com o egoísmo. Se livra dessa pessoa. E por último, negativismo, que eu já falei antes. Negativo, as pessoas que só azar, só falam de problema, só veem problema, são pessimistas, só não conseguem ver um futuro mais claro. Essas pessoas você não precisa, por favor, não precisa, tá? Então vamos começar nesse fim de semana. A semana tá terminando, hoje é sexta-feira. Queria lançar esse vídeo aí pra vocês ficarem bem positivos, então... Reparem, usem o controle remoto da vida de vocês, reparem bem com quem vocês estão andando, com quem vocês estão falando, em qual situação que vocês estão. Como tá a energia de vocês, com quem vocês estão dividindo a energia de vocês e bola pra frente. Não percam esse tempo precioso agora de lockdown, sei lá, de pandemia, não importa, é de qualquer maneira um tempo que você não desfoca do seu objetivo. Continua focado, continua quase como se nada tivesse acontecendo, no sentido de foco,
que eu quero dizer, claro, a gente não vai ignorar o que está acontecendo no mundo, né, gente? Óbvio. Mas eu digo assim, no sentido do se você estava juntando dinheiro antes, continua juntando. Se você estava pesquisando passagem, continua pesquisando. Continua no seu foco, como se, nesse sentido, como se nada tivesse acontecendo. Continua lá, firme e forte com o seu objetivo, tá? Que você vai ter uma hora que vai ser a hora do... A preparação para a oportunidade é que é a grande chave do sucesso. Ou seja, se você está se preparando, não importa se for fechado no seu quarto, não importa. Se você está se preparando, vai ter uma hora que você vai poder dar o salto e vai poder conseguir aí realizar o que você quer, tá? Bom, espero que eu tenha ajudado um pouquinho aí vocês a não cair, deixarem a peteca cair. Pensem sempre nesse controle aqui, tá? No controle da vida de vocês, das pessoas que andam com vocês, dos lugares que vocês vão, no controle da sua mente, principalmente, no nosso controle emocional, no nosso controle mental, principalmente mental. E se você tiver esse controle na sua mão sempre, você vai chegar aonde você quiser, tá? Beijo pra vocês, fiquem com saúde, motivados e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.